Olá pessoal, com mais um vídeo aqui para o canal, espero que vocês gostem e consigam aí confeccionar também a peça de vocês, tá galerinha? Quero agradecer a todos que têm seguido aqui no canal, fortalecida, daquela força aí, né? Então hoje eu trouxe para vocês uma peça bem diferente e desde já eu peço para vocês que não é inscrito ainda aqui no canal, se inscreve, curte, compartilha. E aquele que sentir desejo no coração e ser o mantenedor deste canal, tem aí, tá galera? Seja membro e também tem o valeu, tá? Caso você queira aí ser aí um ofertante aí, né? Queria dar uma oferta maravilhosa aí. Eu agradeço de coração. Que Deus possa estar abençoando todos vocês. Então, vamos lá para o vídeo sem demora. Então, ó, eu tenho aqui essa fita. Já coloquei aqui na agulha. Para vocês verem. Já dá para perceber o que é, né? Eu usei a agulha 3.5 milímetros. Fiz esse chapéuzinho, gente. Acabei de colar essas florzinhas porque foi a única que eu tinha. Eu queria só um para colocar aqui, mas não encontrei. Mas coloquei essas florzinhas para dar um destaque, tá? Colei elas com cola silicone, tá? E como vocês podem ver, gente, é uma tartaruga, né? E aqui tá o meu peso. Vamos ver quanto é que tá pesando. O peso que eu vou colocar dentro dela, gente. Deixa eu ver aqui se ela vai zerar. É aqui, pronto. Vamos ver quanto é que tá pesando aqui. Um quilo e 242 gramas. Agora vamos pesar o chapéuzinho. Ah, Jesus. Então, gente, ó, aqui atrás dessa tartaruguinha, assim, ó, que nem uma redinha, tá bem simples de confeccionar. Eu coloquei aqui fibra de silicone antialérgica. Vou pesar também minha tartaruguinha aqui, ver quanto ela ficou, tá? Pra vocês verem quanto ela ficou pesando. Ó. Quanto ficou pesando aí. Então, eu não mostrei esse lado aqui pra vocês, né? Aqui é a parte de baixo da tartaruga, gente, ó. Tá? Agora, eu vou tentar colocar o peso aqui dentro, o enchimento que diga. E vou fazer o passo a passo dessa tartaruga pra vocês também, tá, gente? Então, eu... Deixa eu colocar aqui, isso aqui pra cima, pra cima. Então, eu quis muito fazer esse vídeo mostrando aqui pra vocês, eu já colocando esse enchimento. Aí, então, um pouquinho apertadinho, não sei como é que vai ficar, porque esse enchimento eu tirei do meu peso de porta, que é brita que tem dentro, tá? Aí você pode estar utilizando aí areia, ou brita também. Ó. Tô ajeitando aqui pra ver agora. É esse enchimento da minha. Eu vou colocar agora aqui a fita, tá? Pra vocês verem mais ou menos como vai ficar.
Aí eu vou passar aqui a fita aqui, ó, gente, tá? Por dentro. Eu coloquei esses olhinhos, ó. Minha filha tinha me dado. Essa cabecinha não vai ficar molinha assim não, tá, gente? Molenguinha não. Eu vou passar um sim, outro não. Aí aqui tem 15 carreirinhas, tá? Separação de dois. Depois vou trazer o passo a passo aqui no canal pra vocês. Apesar que não vai fazer diferença nenhuma, mas... Colocando aqui a fita, passando, transpassando entre um e outro não, tá, gente? Aqui, ó. Aí aqui. Não sei se vai ser como que eu vou dar esse nó. Mas ele tem um pulo do gato aqui, tá, gente? Ó. Eu tenho que apertar ele aqui, ó. Bem apertado, tá? Ó, pra ficar a cabeça bem firme. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Tá? E agora aqui eu vou dar meu lacinho. Eu vou... Tentando aqui dar um laço. Tá? Tá ajeitadinho aqui. E aqui, gente, ó. Eu vou colar o chapéu. Agora, eu não sei se esse olho ficou legal. Deixa eu ver aqui, eu vou colocar a cola aqui. Eu vou colocar aqui, ó. Se vocês quiserem, gente, colocar uma fitinha, alguma coisa, outra decoração no chapéu, vocês podem colocar, tá? Ó. Deixa eu levantar aqui pra vocês verem como ficou. E esse aí é o resultado da tartaruga, gente, tá? Deixa eu dar uma ajeitadinha nela aqui. Eu falei pra vocês, né, que esse enchimento aqui, ele não é o enchimento dela. É só pra mim ver como é que ia ficar, tá? Ó, espero que vocês tenham gostado, tá? Ó, deixa o like de vocês, o que vocês acharam. E em breve vai ter o passo a passo dessa tartaruga aqui no canal, tá, gente? Comenta, curte, compartilha aí, ó. E eu vou fazer ela de outra cor, só que o... Eu vou caçar meus adereços, né?
Que no caso é esse aqui, é pra colocar aqui, ó. Só uma florzinha, tá? No chapéuzinho, aqui na frente. Aí, é isso aí, gente. Quem não é inscrito ainda aqui no canal, se inscreve, compartilha e deixa o like. Obrigada aí, tá? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijo. Peço perdão também, o vídeo ficou um pouco longo. Mas é... aí só pra vocês verem como ia ficar a tartaruga. E eu vou trazer o passo a passo pra vocês, tá, galera? Beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.